Olá, Yu. Ah, olá, Yu. Ah, bebê! Bebê! Bora, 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 aventureira! Ai, graça, foi bebê! Tchurururururara, dora, dora, aventureira! A força não pegue. Ele não para. É bebê. É bebê. Oi. Bebê. Bebê, filho. Eu vou comprar. É. Eu vou. Não. Olha aí o super bebê, ó. Vem ver. Vem ver. Já, tira da boca. Vem. Ô, e bebê, igual um banana. Igual a mim. Agora.